Fala galera dos Jovens Pregadores, nossa jornada está um máximo. Estamos aqui com vídeos dotados de conteúdo para o crescimento individual de cada um e hoje não será diferente. Quero fazer hoje uma reflexão com você. Quais perguntas eu devo fazer antes de pregar? Vamos lá? Antes de nós irmos ao púlpito e levarmos o sermão que está preparado, precisamos perguntar-nos qual é a efetividade, ou seja, qual é o objetivo central daquele sermão. Algumas vezes nós elaboramos o sermão e acreditamos que as nossas indicações e os nossos interesses estão à frente de tudo que o sermão deve representar. Mas na verdade a gente precisa começar a tomar consciência que quando a gente prepara um sermão, ele deve ter um objetivo específico para o público específico. Não adianta eu sair falando de roubo, de adultério em um lugar onde existem presidiários. E também não adianta eu vir falando sobre riqueza e conquista num lugar onde existem pessoas ricas. A gente precisa tomar um cuidado extremo na hora de apresentar um sermão. Uma coisa que as pessoas não têm facilidade é de reformular sua forma de apresentar e falar, isto é, sua comunicação, quando se deparam com públicos específicos. A criança tem um estilo de fala, o adolescente tem o seu estilo peculiar, o jovem o dele e os adultos, obreiros, cada um tem o seu. Precisamos tomar a ideia de que quando nós vamos expor o texto, há uma pergunta na nossa cabeça. Esse texto está se comunicando com quem está ouvindo? Coisa gostosa é quando a gente para com uma pessoa e a conversa rola e você vê que o assunto ele está inteirado, ou seja, ele está interagindo entre você e o comunicador. Ou seja, uma hora você comunica, outra hora alguém é receptor, outra hora o outro é comunicador, outra você se torna receptor. Tem pessoas que expõem para si, porque querem mostrar conhecimento. Outras pessoas põem para os outros porque querem se comunicar. Então é isso que é importante antes de nós irmos na exposição do texto, fazemos a pergunta: eu estou me comunicando? Porque é isso que Jesus Cristo fez. Se há um ponto que é a circunstância que gera toda a diferença na vida de Jesus, é que ao declarar suas palavras ele se comunicava com quem estava ali ouvindo, tá bom? Espero que esse vídeo seja abençoador, que ele engrandeça sua vida. Espero você no próximo. Fecha comigo. Valeu.